Oi pessoal, bom dia. Vou mostrar para vocês um sítio de 150, de 150 anos, a fruteira de 150 anos. Olha lá, olha. Isso aqui é fruteira. Mais de tarefa. Coitada de fruteira. Tudo antigas, olha. Tudo antigas. Fruteira. Pessoal? Fruteira tudo antiga, fruteira. Depois eu vou mostrar para vocês tudo aí. Cada uma delas. Umas 150 anos.